Na sessão do dia 5, os vereadores confirmaram a aprovação do projeto de lei dos vereadores João Henrique Dentinho e Adriano Coletor Tigrão, que dá o nome de Aldeeira Sofia de Faria Rosa Martins Ferreira à escola municipal localizada no Jardim dos Estados, em homenagem à estudante estagiária de pedagogia, que foi símbolo da luta dos jovens contra o câncer. Sofia faleceu em 2021, aos 19 anos, enquanto cursava o ensino superior na Universidade de Taubaté. Mesmo durante o tratamento, ela se dedicou aos estudos e atividades familiares, além de fazer publicações motivacionais em seu perfil no Instagram. O projeto segue para a sanção do prefeito.